Galera, estamos aqui com mais vídeo no canal. E estamos aqui em 99 noites, que a neve está de volta. Mas eu ia mostrar uma coisa pra vocês, eu e meu irmão. Mas não foi. Mas eu não consegui postar o vídeo porque deu erro na gravação, tá? Aí não se preocupe, gente, que não foi muita coisa, só consegui matar um escolar. Essa carne dele aqui é tudo dele, essas carnes que eu tinha pegado. Aí vou voltar lá no gelo. Pra quem não entendeu agora, vai entender nesse vídeo. Deixa o like, se inscreve e vamos. Aqui, gente, tem essa casinha aqui de roupas acolhedoras que você fica mais tempo na neve, porque isso aí eu não consigo explorar tanto. Eu consigo explorar, mas não muito, porque eu fico com frio e é uma dificuldade imensa. E vamos já aqui nos ursos polar. Ui, os ursos me viram aqui. Gente. Gente, os ursos me viram. Eu estudei alienígena. Eu achava que via uma pele dele. É dessa carne aqui que eu quero. Acabou a munição. Tem outro olho. Mas outro urso. Tomara que ele não me veja. Aquele urso lá da ponta. Ixi, descarregou, gente. Oh, meu Deus do céu, descarregou. Vai morrer. Achei que ia vir uma pele, gente. Mas tá bom, vou pegar essas carninhas. Achei que ia vir uma pele deles. Meu Deus, eu preciso voltar, que eu tô com muito frio. Oh, meu Deus. Minha vida é tão ruim. Por nada demais, que eu tô com frio, né? Ainda bem que aquele outro urso lá nem me viu. Eu vou ter que retornar pra fogueira, tá, gente? Então eu já volto aqui com vocês. Voltando, gente. Agora eu fazer aqui a bússola. Fazer a bússola pra gente poder se localizar melhor. Vou levar esse pé de coelho. Eu vou conseguir outro pé de coelho. O desse coelho eu acho que eles me deram. Aqui, ó, o pé de coelho. Agora eu vou esperar amanhecer, gente. Pra quando amanhecer, a gente tem que criar um negocinho de touca de orelhas. Que é assim. É uma touquinha que a gente consegue passar mais tempo na neve e vou fazer isso. Então eu vou esperar amanhecer aqui, tá? Para a gente poder ir lá. Ó, tá caindo meteoro aqui. Acho que eu já tinha gravado essa atualização dos meteoros. Preciso preparar muito equipamento. Preciso de umas peles de urso polar. Essas carnes aqui é tudo de urso polar. Eita, meu Deus. Vamos para o gelo.
Ô, melhor eu prendei toda a coisa aqui. Tem os polar ali. Deixa eu ver se ele vai dar uma pele. Eita, gente, o urso veio aqui com tudo atrás de mim. Toma. Ah, meu Deus. Vou ser atacado ainda. 7, 8, 9. Mais 10 cartinhas. Deixa eu devolver essas cartas. Preciso muito de uma pele deles. Tomara que ele me dê. Ó, gente, quando tem essas caverninhas aqui, ó. Aqui é de urso polar. Deixa eu pegar aqui. Deixa aqui. Depois eu pego no final do vídeo. Meu Deus. O outro urso dá pra pegar ele também, mas eu tô ficando quase com frio. Meu Deus, gente. Ai, vou ficar com frio. Cheio de raposa aqui, arte. Meu Deus, já tá cheio de raposa aqui. E vai todo mundo de arrasto pra cima. E vão de arrasto pra cima. Não sabia não, vai de arrasto pra cima. Tá bom. Olha essa raposinha aqui da vida. Ô, gente, cadê a pele dessas raposas? Não deu também, é um raposinho chato. Primeiro eu volto. Deixa eu pegar só essas madeirinhas. Vou sair correndo. Vaziar meu saco. Pera. Comer um pouquinho. Prepara aqui a arma laser pra matar os bichos, cara. Eu sei ter o bug de matar ele se ele bater a gente. Mas ele consegue me bater. Vem cá. Vem cá. Ai, matando esses carinha. Jogar aqui essa ametista. Falta, gente, a gente explorar pra cá. Aqui tá o gelo. Eu vou descer agora pra cá. Eu preciso encontrar munição e mais itens bons. E combustível pra crescer essa fogueira aqui. Então já pra mim, antes de eu crescer a fogueira, deixa eu preparar aquele negócio pra guardar minhas carninhas. E já volto quando eu guardar todas elas. Guardei, gente, as carnes. E agora vamos pra cá. Explorar. Eu preciso encontrar combustível pra ver fogueira. Talvez um rifle de munição. Cavando. Eita, gente, cheio de lobo. Esses lobos estão vindo com tudo atrás de mim. Aí já está.
a primeira preferida. Gente, é isso aqui. Ai, gente, o lobo entrou aqui. O lobo entrou aqui. Ai, gente, meu Deus. Deixa eu comer esse bolo. Baú lendário aqui, ótimo. Vamos abrir esse baú aqui. E veio uma sacola melhor que a minha, tá? Ah, vou aceitar. Vou aproveitar e pegar abaixo do sucata. Gente, tem lobo, tem tudo aqui. Menina, tô sendo atacado aqui, mas... Menina, que revolta é essa? Pra mim. Gente, o que eu fiz aqui pra vocês? Eu não quero tudo que me mordei. Enfim, nada pros bichos, rapaz. Eita, peraí, um bicho de longe. Vai pro lobo alto. Sai, Zaque. Gente, vou ter que retornar pra fogueira. Tô anoitecendo. Esvaziar aqui meu saco. Colocar combustível. Botar sucata. Precisamos de mais 14 madeira para crescer essa craft table. Vou pegar madeira aqui. Craft table, gente, é esse lugar aqui que a gente consegue construir. Sozinho. Tô gravando. Atualização. Não, porque a neve está de volta aí, eu tô gravando. Gente, quando vez que a gente vai lá pra neve, vou pegar madeira de noite mesmo. A gente tá com licença com a gente tem. Eita, gente. Botar isso aqui na madeira, na fogueira. Evoluímos. Aí tem nada mais pra fazer aqui na craft table. Gente, vamos pra neve agora. Matar os polar pra gente tentar conseguir a pele deles. Cadê os ursos? Os ursos vão vir aí com tudo. Querer. Chamari, tem um ali. Você que vem aqui com tudo. Urso. Veio o urso aí com tudo. Pera aí. Vou ter que cuidar pra mim não bater com o coelho muito. Ô, gente, por que não tá vendo essas peles dele? É muito ruim quando a gente fica de primeira pessoa, que a gente bate nas nossas coisas. Tipo, eu bati na placa aqui,
Aí os polar me deixou com quase. Ah. Gente, tá muito difícil pegar a pele dos polar. É muito, muito difícil pegar a pele dos ursos polar. Primeiro tem um bocado de raposa ali. Aqui tem nada mais, só um cara. Eita, ele me viu. Hoje eu preciso esperar um tempo aqui pra... Deixa eu atrair ele. Oh, meu Deus, logo os dois. Oh, meu Deus, eu vou ficar com frio. Oh, meu Deus, nada. Nada desses ursos polar. Que horror, só aí. Meu Deus, estou com frio. É, aí vem raposa, é tudo. Oh, gente. Tá muito difícil pegar as peles desses ursos polar nojentos. Eu tava levando carne. Ó, falta bem pouquinho pra gente crescer essa fogueira. Vou sair à noite pra pegar madeira do mesmo jeito. Sair à noite pra pegar madeira. Sem medo de nada. A coruja aqui. Só não se move, gente. Mas ela me viu. Eu não tenho medo de você. Eu não tenho medo de você. Ai, otária. E vai voando. Ela voa muito feio. Gente, tava difícil pegar os polar, viu? Eu vou agora pra cá. Agora, gente, eu vou ter que ir pra cá pra ver se eu encontro gasolina. E pra ampliar a fogueira. Pra gente ver se tem mais urso polar pra gente matar muito. Eu vou à noite mesmo. Sem medo de nada. Pronto. Estragou a minha vida. Essa palhaço. Passar bem uma noite aqui. Ó, também sei. Ó, gasolina aqui na frente. Ótimo. Mais uma gasolina. E, ó, aqui, diamante. Pegar aqui essas coisas. Eita, gente, tem lobo ali do outro lado. Tem o carvão lá no lado do lobo. Se ele tá lá. Eu que sei fazer barco. Tá, já tem uma coisa melhor que essa. Eita, gente. Pega aqui essas madeiras. Pegar isso aqui. Vamos vir agora nessa casinha. Munição aqui de revólver. Recarregar revólver. Eita, gente.
Gente, esse lobo aqui não... Sai daqui. Ó, gente, se eu... Consegui bater no lobo. Depois a gente tem que voltar pra lá pra fogueira de novo. Falta 1 minuto e meio pra anoitecer. Ave Maria. Ai, gente. A outra criancinha tá aqui. Já vai salvar as crianças. Eita, menino, tem tudo aqui. É muito louco, gente. Vai que tanto louco. Ai, já vi aqui. Já vi aqui. Ele já vai ter lobo, tem tudo aqui. Eu vou lá naquele lugar agora. Sai, lobo! Meu Deus, gente! Nem sei o que é que eu tô fazendo aqui. Meu Deus. Pegar o corpo desse cara. Vai logo. Vai, Davi. Ai, gente, tem muito combustível. Muito combustível. Mas já deu nosso time, tá? Mas já deu nosso time de vídeo, tá? Depois a gente retorna aqui, tá? Com a continuação. E talvez a gente consiga a pele do urso polar. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a parte 2.